Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta ao Europa Universalis 4, jogando aqui com a França. E deixa eu ver se tem algum clique aqui que nós deveríamos fazer. Isso aqui nós deveríamos fazer. Basicamente isso. Ok, deixa eu soltar o jogo aqui um pouquinho, eu vou cuidar dessa rebelião aqui, galera, depois eu tenho que fazer algumas coisas aqui. Acesso militar de Kildare, pode passar. Uma das coisas que eu quero fazer é desfazer minha aliança aqui com Magdeburg. Wow, what? Colon... O que aconteceu? What? Catholic Empire, ok. Missionary Strength, Tolerance of the Heretics, Legitimacy, Imperial Authority. Perfeito. Que é você? Ah, tudo bem, eu criei um clan aqui. Vamos criar outro aqui. Eu quero criar um clan contra você. Deixa eu ver qual que custa mais War Score. 8 e... sim. Então vamos com você primeiro. Deixa eu retornar esse cara. Embaixo, perfeito. Eu vou deixar um desses caras... Na verdade, não. Primeira coisa que eu tenho que fazer, galera, é dar um jeito nos eleitores, tá? Tá faltando eleitor aqui. A segunda coisa que eu tenho que fazer é investir mais pontos aqui ainda. E a outra coisa que eu tenho que fazer é dar uma olhada aqui pra ver se o cara certo entrou. É um cara da disciplina. Como é que gosto? Talvez a gente troque pro cara da disciplina. Uau! Meu manpower. Uau! O manpower sumiu no atrito aqui. Caramba. Eu vou convidar alguns eleitores, mas eu ainda não tinha me decidido por quais. Um segundo, galera, eu já volto. Ok, pessoal, o primeiro cara que eu vou garantir o eleitorado aqui é pra lead, tá? Vai valer a pena, vamos fazer isso com ele. Perfeito. Os caras vão voltar, então lead tá lá. Tomara que ele volte e vota em mim. Por enquanto ele ainda não vota em mim, ok. Alsace também é um bom cara, perfeito. E o último cara, que não é um cara tão bom, mas eu realmente não consegui achar ninguém melhor. É Oldenburg. Tá, cadê meu exército? Deveria cuidar daquilo ali. Por que que você não veio? Qual o seu problema, jogo inútil? Oldenburg, cadê você? Deixa eu colocar a eleitorada. Perfeito. Okay. Então eu vou ter os 7 eleitores e eu vou parar de ter debuff, certo? Perfeito. Aparentemente os caras realmente não votam em mim, que é uma porcaria. Uou! Não! Ficou ruim! Não! Filhos da mãe! How dare you? How dare you? What the fuck? Que raio de... Eu vou ter que colocar minha capital. Galera, eu vou ter que colocar minha capital no HRE, porque... Vou virar Dutch, mas... Mas eu acho que é o jeito de ser. Eu realmente vou ter que colocar, porque meu rei tá pra morrer, tá? O debuff é muito grande. Então, simplesmente não tenho muito o que fazer. Todo mundo que eu coloquei aqui volta na Áustria. Mesmo tomando cuidado pra escolher caras que não votassem na alça. Eu tô com um cara de trade fishes, eu tenho um cara... Eu não tenho fucking cara da reputação diplomática aqui. Do cara da reputação diplomática, por favor. 1200 ainda. Oh, good God. Good God. Mecklenburg, eu não quero aliança com você. Tchau. Imediatamente eu preciso melhorar as relações com meus aliados. Além disso, eu quero tentar a PU com esse cara. Então, Royal Marriage. Thank you. Talvez eu faça aliança com você. Talvez. Deixa eu ver como é que tá isso aqui, galera. Realmente isso aqui eu vou ter que ficar de olho agora. Tá, Salzburg tá votando em mim, mas não por muito. O que é uma porcaria. O que é uma porcaria. Oh, good God. 1, 2, 3, 4. Colon, dá pra votar em mim, por favor? Senão eu vou te abandonar, sério. Cara, aqui ele tá votando por menos de 50. Mas eu não tenho nada com ele. Eu não tenho aliança, eu não tenho nada. Eu vou abandonar Colon, de verdade.
Se ele não vota em mim mesmo, eu vou abandonar. Lid tem algumas rebeliões aqui acontecendo com ele. Clone imediatamente me odeia, né? Imediatamente. Vou tirar essa garantia aqui deles também. Lid, eu quero te garantir. Acho que Lid já praticamente tá votando em mim, de fato está. Salzburg, eu vou ter que deixar um cara melhorando a relação com ele aqui. Tá bom, então eu tenho 1, 2, 3 votos. Tenho que tirar mais um da Áustria. Mecklenburg. Preciso tirar as outras coisas. Eu já dei Revoke. Não, ainda não. Revoke garantia, por favor. Perfeito. Isso me deixa com 10 relações, certo? Certo. Abandonei Cologne. Cologne, eu não tenho mais nenhuma relação com você, certo? Yep, exato. Deixa eu só garantir que eu realmente não tenha. De fato, eu não tenho. Ei, Hungria. Toma essa aliança. Porque eu não quero que a Áustria também te ataque. Seria bem ruim. Tá? Na verdade, é, de fato, seria bem ruim. A Áustria tem por que te atacar ali. Ei, meus caras. Você vem pra cá, você vem pra cá. Pra cá. Oh, God. Call to Arms contra esse monte de gente aqui. Quem é esse cara? Mans. Não gostaria de um Call to Arms agora, mas tudo bem. Eu não vou... Eu não vou... esperar por isso aqui, não. Oh, God. Sobrou 5 regimentos, né? Vamos buscar esse resto. Vocês estão aqui, vamos nos posicionar. Na verdade, você. Eu quero completar 35 navios aqui. 40, vai. Pronto, é isso. Como é que eu estou de navios? Imaginei eu que bem abaixo do limite ainda, de fato, bem abaixo. Põe esses caras aqui de uma vez. Thank you. Vamos lidar com isso aí. Deixa eu olhar se tem alguma rebelião, galera. Olha se tem alguma rebelião aqui que tá complicada. Marchikian. Ah, tudo bem. Os caras estão chegando lá. Perfeito. Tá, ok. Ainda tem que ficar de olho nisso aqui, tá? Isso que pode virar a qualquer momento, seria bem ruim. Ei, você, toma Influence Nation. Na verdade, eu poderia te dar a graça imperial. Talvez isso aqui aumente sua vontade de votar em mim. Perfeito, perfeito. Eu tenho o cara da disciplina aqui, que é o cara que eu vou usar, acho melhor. E eu não tenho o cara da reputação diplomática, simplesmente porque o jogo é troll. Tá? Simplesmente porque o jogo é troll. Isso tá ok. Poderia aumentar o War Taxes, mas por enquanto não. Não tem ninguém me invadindo, então isso tá ok. Olá, Dugóis! Tudo bem? Essa galera ainda tá votando em mim. Boêmia, você poderia parar com essa sacanagem também, né? A Boêmia deveria votar em mim. Agora esses caras aqui tá bem mais complicado. Inclusive é o Sass. De qualquer forma... Quanto também privilégio com você? 24. Deixa eu melhorar a relação com eles. Vai que, né? Ok, tá bom. Graça Imperial, cara, por favor de votar em mim agora, eu tenho que dar Influence Nation. Preciso de um cara pra isso, né? Tá, deixa eu construir meus clãs, aí a gente faz. Essa Rússia tá fazendo aquela velha zoeira, tá ok. Vou me preparar pra uma fucking guerra contra a Rússia aqui, okay? Contra a Áustria. Vou tentar quebrar a Áustria o máximo possível, tá, galera? Ah, vá! O cara me insulta, tá doido? Tá doido, Rússia? Do nada o cara me insulta, o cara ficou loucão. Deixa eu...
São 20 regimentos. Vocês podem vir pra cá, por favor? Vou tirar esses caras. De mais perto. Acho que de cá é mais perto. Ah, whatever. Vem pra cá. Consegue vir pra cá? Se eu te der um conquistador. Você consegue vir pra cá agora? Não? Ah, tudo bem. Pode quebrar um Rebel Suppress. Ok. Estou acima do meu limite de líderes? Não, 4-4, tá ok. Perfeito, cuida disso aí, por favor. Vou pegar mais exército ali, porque eu vou precisar. Eu vou ter... Provavelmente eu vou ter que tirar Portugal da guerra. Tirar os outros aliados da Áustria pra depois brincar com a Áustria, né? Como sempre. Tá ok. Eu posso clamar alguma coisa em você. 7, War Score, 9 e 6. Vamos com esse 9 aqui. Perfeito. E eu posso chamar esse cara de volta. E aqui... É você? É você? Perfeito. Vamos clamar esse aqui também. E deixa eu chamar esse cara de volta. Isso significa que talvez eu não pudesse tirar esse exército aqui. Porque eu vou declarar guerras aqui. Oh, God. Preciso de mais exército. Isso é verdade. Fazendo 60 ducados, quer saber? Vamos criar um exército aqui, galera. Na verdade, deixa esses caras voltarem. Porque eu quero ver que se eu declarar guerra na Áustria, quem vai vir? Tá. Tá. Se eu declarasse guerra na Áustria nesse momento. Cadê meus fucking diplomatas, caramba? 1.100. Tá, esses dois lugares aqui já pegaram. Nisso falta quanto tempo pra pegar? Nossa, falta muito ainda. Eu acho que era... Ela era uma das que estavam mais próximas. Bom, isso aqui falta pouco também. Vou esperar mais um pouco. Basicamente, eu não quero gastar dinheiro com aquela instituição, galera. Até porque a nossa tech tá bem à frente do tempo. Se eu pegar isso aqui, me dá innovativeness? Não dá. Perdi innovativeness disso aqui. Como? Como isso é possível? Mais grana. Uou. Ah, fala sério. É, só vai. Deus. Aparentemente nem com Hungria. Hungria! Deu um Devaloy aí, não. Tem um von Habsburg. Da mãe. Obrigado pelo meme, senhor Duguães. Waka, tu já jogou de revolucionário? Não, mas a ideia aqui era fazer um HRE revolucionário, tá? Mas a primeira coisa que eu tenho que fazer aqui é, de fato, organizar isso aqui, tá? E pra organizar aquilo ali, eu tenho que começar a eliminar os hereges daqui da nossa... do nosso HRE, tá? Agora, exatamente como eu vou fazer isso, eu tenho a mínima ideia. Exatamente como eu vou fazer isso aí, eu ainda não tenho ideia. Eu teria que, na verdade, Friesland, por exemplo, é um cara que eu deveria declarar. Nem pedir colonial, mas da Force Religion e tudo mais. Não sei, vamos ver. Vou pensar o que, que daria pra fazer aqui, galera. Underbird não é. Os... é Verde, né? Um cara que poderia ser target. Bremen, né? Hamburgo. Uou. Tem que fazer muita coisa ali, galera. Porque a penalização que nós estamos sofrendo pelos heréticos aqui ainda é muito alta. Ainda é muito alta. Ok. Pelo menos a campanha está sendo divertida. Ei, Áustria, se eu declarar guerra em você, quem te ajuda? Lituânia, Brittany, Portugal, Estados Papais e guerra. Entrar em guerra com os Estados Papais é uma porcaria, tá? Porque quebra muito a sua produção de influência papal. Tá? É de fato uma porcaria por conta disso. Mas talvez seja necessário. Agora essa questão. Se eu declarar guerra em você, quem me ajuda, né? Importante saber isso. A Hungria, ela pede alguma coisa. O resto dos caras, ninguém quer. Então vai ser um tratado de paz. Tá devendo muita grana. Muita grana. Eles provavelmente não me ajudariam mesmo. Você me ajudaria, eu acho. Acho que Burgundy me ajuda. Boêmia me ajuda desde que tenha 10 favores. Brandeburgo. Brandeburgo. Não, Brandeburgo não me ajuda, a não ser que eu dê dinheiro pra eles. Salzburg.
Salzburg talvez me ajude. Castela, um dos mais importantes, né? Castela me ajuda. Castela me ajuda. E Lid não me ajudaria mesmo. Okay. Lid, eu acho que eu consigo fazer Royal Marriage com você, certo? Ah, não. Não, na verdade não. Okay. Deixa eu olhar aqui de novo, quem tá votando em mim. Lid tá começando aqui, não querer votar em mim, que é uma porcaria. Privilégios com você, por favor. Perfeito. Deixa eu ver se o cara da reputação diplomática já chegou. Obviamente não, né? Obviamente não. Nisa tá fazendo zoeira. Deveria... Na verdade, eu vou insultar você. Eu não gostaria de gastar 5 de prestígio nisso. É, não, não, não vou fazer isso, não. Não vou fazer isso, não. Build Spy Network. Agora isso aqui eu vou fazer. Spy Network na Áustria, simplesmente, pessoal, para que na hora que nós declararmos guerras nele, tá? Cara, que porcaria, né? Eu deveria ter forçado a quebra de coisa aqui. Aí já foi, whatever. Dá pra chorar pelo leite derramado agora. Pela quebra de paz não feita. Olha a zoeira que esse cara aqui embaixo tá fazendo. Meu Deus do céu. Guerra civil lá, Dinamarca tá fazendo zoeira. Oh God, what happened? Queen Regents. No! No! Why? Eu arrumei um negócio pra Áustria. Não, isso é um rebirth, certo? Eu acho que é. Bom, vou encerrar esse episódio aqui, galera, e eu vou fazer um rebirth, porque, né? Não dá. Aquele abraço do Aki e até mais. Tchau, tchau.